Fala, torcida vascaína, sou Fred Guarín e agora sou vascão. Um abraço para todos. MC da Lana Voz, Fred Guarín, DJ RG, vai! Eu brotei direto da Colômbia pra conhecer você, suas glórias e sua história me fez amar você. Esse amor é coisa do destino, meu coração agora é vascaíno. A torcida cantando é lindo, não tem melhor no Rio. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. MC Dalan, Fred Guarín, torcedor vascaíno, vamos sonhar alto. Sabe por quê? O Vasco é pra quem acredita. O Vasco é pra quem acredita. Eu brotei direto da Colômbia pra conhecer você, suas glórias e sua história me fez amar você. Esse amor é coisa do destino, meu coração agora é vascaíno. A torcida cantando é lindo, não tem melhor no Rio. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Fred Guarín, DJ RG, vai! Eu botei direto na casa agora pra conhecer você, suas glórias e sua história me fez amar você. Esse amor é coisa de destino, meu coração agora é vascaíno. A torcida cantando é linda, não tem melhor do que eu. Não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Eu não vou embora, eu não vou embora, vamos sonhar. São Januário virou minha casa agora. O Vasco é pra quem acredita. Eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. Eu não vou embora, eu não vou embora, e São Januário virou minha casa agora. MC Dalan, Fred Guarín, torcedor vascaíno, vamos sonhar alto. Sabe por quê? O Vasco é pra quem acredita. O Vasco é pra quem acredita. Eu brotei direto da Colômbia pra conhecer você, suas glórias e suas... Guarín na bola, partiu, pé direito, chute forte, rasteiro! Teve oportunidade com o Mano, teve oportunidade com o Abel, teve oportunidade com o Rogério Ceni, está ganhando agora com o Adilson Batista. E hoje está jogando no lugar invertido. Está jogando, normalmente ele joga pelo lado esquerdo, hoje está jogando pelo lado direito. Escapada do Vasco na movimentação, o Henrique ficou, pode ter a chance do chute, o passe saiu para Guarín! Gol!
Numa chegada intensa, numa chegada rápida, numa chegada forte. Repare, na arrancada, e o Guarim se deslocando, aparecendo como opção. Henrique já era, chegou frouxo na marcação. Assistência para Guarim e a confiança do colombiano. Encheu o pé direito, bateu no cantinho, no cantinho. Passe de Andrei. Yo no voy en mora, San Januario mío, miña casa agora. Yo no voy en mora, yo no voy en mora, San Januario mío, miña casa agora. Vocês pediram e eu acordei. MC da Lana Voz, Fred Guarim, DJ RG, vai! Eu brotei direto da Colômbia pra conhecer você, suas glórias e sua história me fez amar você. Esse amor é coisa do destino, meu coração. Ser perfeito. Quem batia muito bem daí era o Marcelinho Carioca, mas esse tinha um dom fenomenal. Né? O pé de anjo. E essa conversa, essa resenha ali, ó. Felipe Guarim e Pikachu. Rapaz, eles estão decidindo. Olha que imagem espetacular. Como é que foi definido? Foi um 2-1. O batedor. Quase isso, Wildes. Era pedra, papel, tesoura, viu? Os três têm gols de falta pelo Vasco. Guarim, Pikachu e Felipe Bastos. Que demais, hein? Que demais. No pedra, papel e tesoura. Ó, a gente colheu essa camisa aqui pro Fred, que é uma camisa que é lançamento, né? Acabou de chegar aqui na loja, dupla face. Será que esse boné combina, galera? Vamos ver esse boné pro Guarim. Olha lá. Já estamos construindo aqui o modelito pro Guarim, curtir a praia do Rio de Janeiro, quando tiver a possibilidade de curtir no momento. Chegamos aqui na casa do Fred Guarim. Será que ele vai receber a gente ou vai botar a porta na nossa cara? Vamos ver. Então, torcedor Cruz Maltina, chegamos aqui na casa do Guarim. Ele não bateu a porta na nossa cara, aceitou a gente receber no dia do aniversário dele. Está aqui com o nosso... Qual é o nome dele, Guarim? Jamaiquino. Jamaiquino. Churinho dele aqui, com a camisa nova que a gente trouxe para ele escolher lá na loja. Com o boné também. O short não tá, depois ele usa. Gostou, Guarim, da camisa? Gostei. É muito bacana. Legal. E o boné é diferente também, né? É cor diferente. Obrigado. Agora... Guarito, Guarito, hermano mío. Quanto tiempo, papá. Hermano. Roca. Para ser tu feliz cumpleaños, que Dios te bendiga, que te dé muchos años más. Dale, dale. Que sigas positivo. El cabello. Muchos éxitos. Guarim! Vida! Vida! Vida!